Enquanto eu estava contemplando essa imensidão, acabei dando de cara aqui com uma batalha rolando do nosso lado. Tava até degustando essas plantinhas aqui e do nada começou uma gritaria e loucuragem. E obviamente o nosso Galimimus semi-trollador, porque a gente ainda é pequeno, não dá pra trollar de verdade. Obviamente, tem que dar uma olhadinha, né? Tem que entrar no meio da batalha. E pelo que eu tô escutando, é um acro e um giga, eu acho. E tem mais alguns outros dinossauros por aqui. Ali, ó. Tô vendo o acro e aqui eu escutei um giga agora. Se levantou, ó. Ih, rapaz, tem uma manada de triceratops aqui. E tem outro galimimus lá em cima, o que é muito bom. A gente pode tentar uma amizade. E olha esse giganotossauro, o jeito que ele tá. Vou mandar ameaça pra ele aqui, ó. Tá mandando amizade, já pediu arrego. Covarde! A manada tá subindo aqui, com certeza tá todo mundo meio alvoriçado por conta da presença do Acro, que na verdade tá caçando a manada. Eu achei que ele tava lutando contra o Giga, sei lá, mas pelo visto não é isso. É contra os Triceratops mesmo, e eu tô no meio deles aqui, vou ser pisoteado. Ih, rapaz! Passou! Não, não, não! Nossa, tudo. Caraca, eu não esperava estar tão próximo assim, na verdade. Eles cruzaram mó perto de mim, velho. Um aqui já tomou uma mordida. Tá deitado e derrubaram. Ó, caiu alguma coisa ali, ó. Eu acho que é o Acro que tá caído. Vamos ver, derrotaram o Acro? Ah, não, caiu ali um Triceratops. O Acro conseguiu capturar ele, caraca. Potente, velho. Tá, e aonde que foi o Acro agora? Fiquei curioso. Eu acho que ele correu pra cá pra tentar se afastar dos Triceratops que estavam dando chifrada a rodo nele. Vamos ver. E aí, beleza? Olha a amizade aqui, o cara nem me viu, nem deu bola, né? Eu sou minúsculo. Eu não sei nem se eles me enxergam. Olha só, tem um filhotinho de Triceratops deitado aqui com seu pai. Eles estão descansando devido à batalha contra o Acro. E talvez, eu tava pensando aqui, talvez o Giga também estivesse caçando os Triceratops. Porque eu acho que um Acro é meio difícil, né? Ele conseguir dar um dano cabuloso nos Triceratops adultos. Então, eu acho que de repente aquele Giga tava no meio da batalha também, sei lá. É uma teoria. Tentando dar uma de detetive aqui. Goblin? Ah não, o cara é um goblin, velho. Ah não, aí não. Vai se ferrar. O cara tá utilizando. Já tá utilizando feitiçaria aqui, mas tudo bem. Vamos seguir ele. Pronto, a gente tem agora um pai, um goblin. Sorte dele que eu não sou, né? Você sabe. Eu vou descer correndo aqui porque eu tenho que tomar água e também me alimentar. Claro que na realidade a gente não tem tanta necessidade assim, mas já vou, né, deixar certinha. E tô. Tem um espinossauro ameaçando um filhote de Triceratops lá, coitado. Achei que já ia entrar no cardápio. É bom que casse ele pra não caçar a gente. Pô, galera, a gente tem que pensar na sobrevivência também, né? Já tô chegando aqui pra tomar aquela água marota. Felizmente, os espinossauros acabaram de fato se afastando do laguinho, o que nos dá a possibilidade de tomar água tranquilamente. Claro que, por conta de eu estar mega cansado, não vai dar pra gente fugir, né? Caso chegar alguma coisa. E tá o espinossauro, eu acho que ameaçando o Giga lá em cima. Ou o Acro, ou de repente querendo pegar a carcaça. Pode ser, né? Eita, nossa, ainda bem que a gente não tá mais lá. Eu vou procurar aqui uma comida pra gente. Tô vendo ali que tem uma carcaça, mas infelizmente a gente não é onívoro. Então eu vou procurar umas plantinhas aqui pra trás. O problema é que, como tem um ninho e tem uma manada de Triceratops, é bem capaz que eles já comeram tudo. É verdade. Tá chegando aqui mais Triceratops no ninho. Ih, vai ter disputa territorial, ó. Mandou ameaça, um grito ali pro outro. Capaz, eu acho que eles só estão se comunicando mesmo. Tem um filhotinho aqui, vamos sentar do lado dele. E aí, jovem? Apreciando aí, aprendendo as batalhas? Tá chegando também alguns Diablos Ceratops. Vou dar amizade aqui, ó. E aí, pequeno? É, eu acho que ele não gosta muito de papo, hein? Isso é um absurdo. Ó, tá vindo correndo aqui a galera. Tá, eu já tomei água. O que eu preciso mesmo agora é comer. Eita, nossa! Eu quase me quebrei aqui! Esse você quebrou! Nossa, coitado!
Você quebrou. Cara, aí ele e eu caímos de lá de cima. Ó, os espinossauros chegaram ali. Tá, tudo certo. Bom, felizmente eu descobri agora que, na verdade, é um Gallimimus fêmea que tem um ninho. Então, tá até ali chocando agora. Tem alguns outros ninhos aqui de Triceratops. Inclusive, tem um ovinho nesse aqui, ó. E tá faltando comida, hein? Tem que colocar comida aí, ó. Ó, tem um filhotinho escondido. Mandar amizade pra ele. Tá, muito legal. A gente chegou na área dos ninhos aqui. E como é que tá o nosso? Deixa eu ver. Ó, 200. Ah, muito bem. Aqui nós temos uma mãe extremamente cuidadosa. Agora eu vou ter que catar comida pra mim, né? Ela já tá gritando. De repente ela já sabe que eu preciso comer. Vamos descer correndo aqui agora. Tô chegando, tô chegando. Nossa, o gigantossauro correndo lá, ó. Ele tá indo atrás de alguma coisa. Tá a toda velocidade? Eu acho que ele tá querendo capturar algum herbívoro. Eu acho que é aquele filhote lá em cima, lá, ó. Tá correndo gritando, coitado. Ah, não vou poder fazer muita coisa. Infelizmente a gente tá nerfado aqui. Ah, não era ele, não. E aí? Beleza? Vambora. Vamos que eu preciso comer. Aqui, ó. Finalmente alimento pra gente. Já era hora. Já tava ficando sedento de fome. Mais um pouquinho a gente falecia. O cara tá comendo aqui do meu lado. O outro tá comendo também. Calma aí. Eu sou pequeno, velho. Eu pego de pouco em pouco. Ainda bem que eu também não preciso de muito pra me encher, né? E não é que os espinossauros têm um filhotinho? Olha lá, tomando água com eles, brincando. Tá andando pra lá e pra cá. Chegou aqui a fêmea, o que que foi? O que que eu não fiz nada. Acho que ela veio só me chamar mesmo. Vambora. Vamos sair porque realmente a gente não pode ficar assim na área aberta. É meio perigoso. E tem um Maia ali. Tá chegando alguns herbívoros diferentes. Lá em cima tem um filhote de ceratossauro. Tem mais um espinossauro também, não faz parte daquela família, pelo que parece. Ih, rapaz. Tem mais ninho aqui, inclusive tem um abandonado. Com 135 de comida. Opa, pera aí que o cerato tá aqui, ó. Ah, eu acho que ele não quer nada. Até vou mandar ameaça pra ele. Ó. Sai pra lá. Ó, manda amizade. É, não aguento o tranco. Isso aí, vou ameaçar. Vai embora, Cerato. É só ele se virar que a gente sai correndo, né? Mas no meio selvagem, a gente tem que mostrar que a gente não tem medo, né? Senão a gente vai virar presa. Tem que mostrar que a gente é corajoso, que não tem medo. Tipo pra aquele espinossauro em posição de bote olhando pra gente. Aqui pra ti, espinossauro, ó. Aqui, ó, espinossauro. Tu vai vir mesmo? Vai encarar? Vai encarar aqui, ó. Aqui pra ti, ó. Mandei chute. Isso aí. Eita, nossa! Corre, corre! Corre que o bicho tá muito perto agora. Calma aí, calma aí. O cara tá mó perto aqui, velho. Sai do nosso ninho. Vai pra lá, rapaz. Ele fica com essa cara de pateta aí, velho. Até parece que a gente não sabe que tu vai querer devorar a gente daqui a pouco. Aqui pra ti, ó. Nossa, velho. Vai pegar o Maia. O Maia nem viu. O Maia saiu correndo. Ok, já se afastou, o espinossauro tentou pegar o Maia, mas infelizmente ou felizmente não conseguiu. Nós temos um Hipodril aqui com nós. E aí, Hipodril? Beleza? Vou dar amizade aqui, ó. Ah, bonito, hein? Cadê a tua toca? Tá por aqui? Eu vou dar uma olhada aqui em cima, só pra ver se tem algum dinossauro aqui, porque eu vi que tinha Maia vindo, Triceratops. De repente, sei lá, tem algum outro lugar pra cá. Ô, me ameaçou... Calma, eu só vim dar uma olhada, calma. Eu vim ver o que que tinha aqui. Mas pelo visto não tem nada mesmo. Nossa, tá me ameaçando, velho. Calma. Que isso? Pô, tem uma carcaça. Ó, essa carcaça eu não tinha visto. E tem alguma outra coisa. Ah, é um Orodromeus. Tá, eu achei que, sei lá, era um filhote de alguma coisa. Algum carnívoro. Mas realmente, tem uma carcaça abandonada. Será que é a do Maia? Eu acho que não é, não. Não ia devorar tão rápido. E tá bem perto da gente aqui. Ah, eu acho que não é o Maia, não. É alguma outra carcaça. Inclusive, tem outra carcaça ali, ó. Calma, eu tô indo. Não para de gritar pra mim. Eu já entendi, calma. Eu sei que tu não quer que eu me afaste. Vou ter que passar peixeira nesse goblin. Eu tô tentando subir aqui, ó. Não consegue. Relaxa que eu cuido do ninho aqui agora. Ó, pronto. Um ninho maior que eu, né? Mas tudo bem. Agora já está anoitecendo.
as coisas já estão em todos os seus conformes e a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. A gente quase participou de uma batalha lendária que teve lá em cima. A gente quase foi caçado por espino. Conseguimos sobreviver a todas as adversidades que aconteceu. E felizmente estamos aqui agora com uma família de vários dinossauros. Bom, então é isso. Muito obrigado. Não esqueça de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. E caso você queira ser um membro do canal, que nem estes que estão aparecendo aí na tela, é só clicar aí na descrição ou no tópico fixo mesmo. Não tem problema. E acabou de surgir um Teresina do nada. Cuidado aí, Teresina. Tem espinossauro em volta. Mas é isso. Valeu e tchau. Fui.